E nos últimos meses, a cidade inteira está se reclamando por problemas da falta d'água. E nos últimos dois dias, principalmente aqui no centro da cidade, a água faltou de vez. Nós procuramos a direção da CAEMA para saber o que, que estava acontecendo. Ah, nós fomos informados pelo setor de manutenção da CAEMA, setor de operações da CAEMA. Que essa falta d'água nos últimos dois dias se deve por causa da instalação desse novo poço, o P15, que foi perfurado recentemente aqui na rua do Flamengo. O que está acontecendo? A Caema soltou nota, né? É, divulgou uma nota nessa terça-feira, é, informando que pelo menos cinco poços seriam desligados. Nessa terça-feira, na manhã da terça-feira, para que esse novo poço aqui, com vazão de 30 mil litros por hora, pudesse ser interligado na rede. A previsão era de, de religar todos os poços era na tarde, no fim da tarde dessa terça-feira, o que acabou não acontecendo. Tudo por conta é, da dificuldade que os técnicos da Caema tiveram em interligar essa rede. É o que está acontecendo aqui agora. Eu vou mostrar a situação, nós estamos na Rua do Flamengo. E eles estão nesse momento aqui tentando fazer a ligação desse novo poço na rede, na rede principalmente aqui no centro da cidade, para que melhore o abastecimento da água. Eu fui informado pelo setor de operações da CAEMA de que, por conta dessa encanação, né, dessa rede ser muito antiga, eles estavam com dificuldade, tiveram muita dificuldade na tarde. Dessa terça-feira e não conseguiram concluir o serviço. Nesse momento, o que nós vemos aqui são alguns funcionários da Caema trabalhando ali, tentando fazer a ligação desse novo poço para que a rede possa ser é, normalizada, para que ela possa, é, esses cinco poços que foram desligados, para que eles volte, voltem a funcionar. Olha, o que a gente vê aqui já é o cano desse poço novo que vai ser interligado na rede. E de acordo com o setor de operações da Caema, a capacidade desse poço novo é de pelo menos 30 mil litros por hora, o que deve melhorar significativamente o abastecimento d'água água no centro da cidade e também em alguns bairros. A previsão que era para terça-feira, fim da tarde de terça-feira. Ela foi prorrogada para o fim da tarde desta quarta-feira. Então, essa é a satisfação da CAEMA em relação a essa situação aqui. Estamos agora na Rua das Cajazeiras e o que se aguarda, o que se espera, é que esse, é, esse serviço aqui seja concluído ainda no fim da tarde dessa quarta-feira, para que a população possa voltar a receber o abastecimento de água, ter o abastecimento de água normalizado.